Da capital para Campo Grande? Vamos ao vivo com a participação do Gerson Vassolfi, que chega com informações para a gente direto da CBN Campo Grande. Oi, Gerson, bom dia para você. E quais são as informações nesta manhã de terça-feira? Bom dia para você, Ana. Bom dia para todos aí em Três Lagoas também. A informação de hoje é na área da segurança, tá? São ações que estão sendo feitas aqui em um instituto penal aqui de Campo Grande, justamente para aumentar a segurança, tá? Então, vou falar sobre isso. Então, com o objetivo, então, de aprimorar a segurança e também a infraestrutura, o IPCG, que é o Instituto Penal de Campo Grande, é uma das maiores unidades prisionais do estado, está sendo, então, implementadas nesse local ações para melhorar as condições, tanto para os internos sob custódia, quanto também para os servidores que precisam ali cuidar dos internos e a gente, então, aumentar a segurança também para esses agentes policiais, tá? Então, uma das principais inovações aí é a instalação de estruturas metálicas e telas sobre as galerias. A gente sabe que frequentemente aconteciam, né, neste local, arremesso de celulares, arremesso de objetos para ali que os criminosos continuassem em contato com quem está fora do Instituto Penal. Então, agora foram instaladas, então, essas estruturas metálicas sobre essas galerias, isso daí começando na galeria 2B do pavilhão 2, onde estão os reeducandos do período de inclusão e também outros já em custódia definitiva. Essa medida, então, tem como foco prevenir o arremesso de objetos ilícitos a partir do meio externo, assim como dificultar também tentativas de fuga. Então, isso, com certeza, aumenta muito a segurança no local. Também, outra inovação importante é a implantação de um sistema automatizado para abertura de acessos internos no presídio. Esse sistema utiliza aí algumas travas automáticas, cujo controle deverá ser centralizado na sala de vídeo monitoramento. E falando em vídeo monitoramento, também nesse Instituto Penal eles estão aumentando o número de câmeras para conseguir ter acesso visual a todos os pavilhões. Ana, essas são só algumas das alterações que estão feitas por lá. Todos os detalhes eu vou deixar lá em uma matéria no nosso portal RCN67 para quem quiser acompanhar. Então são aí investimentos em infraestrutura e também em tecnologia para ampliar a segurança no Instituto Penal de Campo Grande, esse instituto que é um dos maiores do estado, que recebe presos de vários lugares do estado também. Então é importante que a gente aumente a segurança nesse local e, como eu disse, os detalhes para quem quiser lá no nosso portal RCN67 com todas as informações. Exatamente, Gerson. Obrigada, viu, pela tua participação aqui em Três Lagoas também. O presídio masculino recebeu esses investimentos para evitar, inclusive, aí até mesmo arremessos de celulares. Eles têm investido bastante na questão da segurança nos presídios em todo o Mato Grosso do Sul. Obrigada, viu, Gerson? Gerson Vassolfi trazendo informações para a gente, direto da CBN Campo Grande, emissora integrante do Grupo RCN de Comunicação.